Bin Emre. Wo ist Dam? Oh! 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 The UH! The UH! Instantly! Okay, guys! Oh shit. Whoa, holy shit. How much health did I have? Holy shit. Hurt me if they kill me. Don't let the juice spill, pop, blue pill pop. Do you feel good enough to pop the pop, bitch, in the Blue Hills yacht? That one. Drown in the juice, nigga. Honey proof get found in the youth, nigga. Actually, they can just TP me, right? No. I use them to TP. Winter O's helping out team. Oh, man. All right. I just literally have them TP me. Okay? That's brilliant. Drop a bag on a sua bunda. Finally. Ay, caralho. That was a hot fight. Okay. So, don't die now. But the problem. Limpiamos aquí, Sirius, y vamos para afuera, güey. Ya no le quedan muchas manas al droid. ¡Cúrate! Wey. ¡Uy! ¡Uy! Estaba en cooldown, güey. ¡Puta madre! A la verga nos. Level 100. Quicado para uns level 400. 500. Bom. Sei lá. Ah, não! Viado! Tipo... Ai, ai. Ai. Essa deu, hein? Nossa, abriu o PK em mim, velho. Nossa. Ô, louco, cara. Que isso? Que isso, mano? Ah, mata aí essa porra. Você é louco. Perder frag, cara. Corre 110, calma aí que eu vou abrir PK. Ai. Não, porque você hesitou, demência. Eu vou morrer, demência. Você hesitou e os bichos virou em mim. Ô, demência, se eu morrer aqui, eu vou nucar você. Morreu. Ai. Vá. Bicho do satanás. Quase morri, meu irmão. Ah, Mick. Não, vá pro inferno. Calma aí, fala, qual é o que um demente exitoso? Caralho, Sir, você aqui é tão bom que o bicho até conta. Fast log. Recua aí, infeliz, o que tá fazendo no meio deles aí? Sei lá, fast log. Oh, nossa!
Que foi? 3/3. Que foi? Meu caralho, puxa ringue. Pera, não, esse aqui é o ringue. Nem sei porque eu saí da tela, na moral. Caralho, deixa eu clipar essa porra, viado. Vai tomar no cu. Clipa aí, fuga. Clipa aí, fuga. Vai clipando aí, fuga de mana. Deixa esse menino matar lá, velho, você acha? Se eu for lá com a live aberta é ruim, velho. E eu falei ainda. Menino, tu rush this guy, rush. Put site up, Amazona. Amazona, you lagger? Or what the fuck? Go to Boca, Venster. Come take this inside warrior, this is the dream. No! The team back from there. What the fuck? Kill, go. What the fuck? Are you retarded? Ajuda, Dante. Ajuda. Me come down, you're fine. He's behind the dead up. Fuck you. Now I'm dying. You are fucking... When this guy don't have mana and you say you change target? You are normal? Yeah, they sound fucking, what the fuck? Jakie kurwa szwedzianki, nie no ja nie wiem, ja pierdolę. Grać z takimi kurwa no brainami to strasznie. Jezus! Ai Jezus! Olha box, como vai? Tomei! Ai, tô sem morri! Nossa! Fiquei sem mana e não vi, cara! Morreu! Concha tu madre, no tengo maná. Recupéralo. Murió. Puta la weá, weón. ¿Estás weando? ¿Y cómo salir ahora? Ya, corran de vuelta a la plataforma, tienen que correr a la plataforma. ¿Qué plataforma, weón? Meu Deus! Que porra foi essa? Alguém clipa aí pra mim, só vai ver quanto que vai ter de live. Caralho, Real sabe que Real Hard vai ter... Nossa, até gago, mano. Gaguejei, porra. Não sabia que Real Hard vai ter tanto assim. Morreu? Quer morrer? Claro. Até nem vou te assustar.
matar, tá ligado? Pô, primeiro amarelo, depois que eu mandou um morrer. Relaxa, cara, eu sou caçado todos os anos. Não sei o errado que eu vou. Pô! Cara, ele tá acabando o meu também, velho. Peguei. Aos 21 emergiu e me impediu a fazer parte da arte que admirava. Contribuí bem mais do que quando eu só escutava e observava. Agora eu enxergo nitidamente, transformo em poesia a energia do ambiente ao meu redor. Me sinto bem melhor assim, porque sei que ser MC faz parte de mim. É, parte de mim, do meu chão. E a tristeza na lona, os pivetes jogando nos times de Barcelona. E se vai morrer, vai morrer, vai morrer. Que já teve com os pés no chão pra provar que o corpo pobre. O Fighter vai dar licença já, hein? Se liga aí, esqueci do cara. Solado, solado, João. Solado, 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 solado. Mentira, querido. Solado, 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 solado. Tá fingindo que tá offline, tá fingindo que caiu. Clipa aí, João, clipa aí essa porra. Qual? Mas cara. Morri. Ah, mano, caralho, irmão. Que isso, perdi tudo, viado. Caralho, mano, eu falei. O Pedro tentando perder barato, né? Ah, caralho. Eu não trouxe pote, cara. Eu trouxe 300, fi. Já era. Eu trago mais. Tá bom. E morreu. Morreu? Eu morri. Você tem que dar res, tipo, de tempo em tempo pra ele não perder o target. Uou! O que aconteceu? Desceu? O Plague quase tomou HS do Plague. 3 mana. Monique, me cura, mano! Eu não tenho mais mana pra te curar. Essa barra eu vou rodizar na missa e Tchesco. Nossa, tá bom esse dano. Biomche, Martin. Noooo! Um Maru. Tak! Mówiłam, że są za tobą. Dlaczego nie zszedłeś na dół? Nie mogłem. King Magic z tej Mata, co się? No. Dobro, łaci. Soy muy bueno. Es el top skill de Axe, pero tiene 126 de Axe, weón. Pero salvemos. Tu joga sozinho aí ou esses dois são seu brother? Cara, o Yoshi. Ah, mano, que isso? Não. Ah, mano, Ah, sempre tem um Samango. Ah, sempre tem um Samango, né, velho? Dá um look na boot pra nós. Não dá. Look não dá pra dar, não. Eu consigo pôr lá na baga se quiser. Vou dar boots na baga, ó. Vê. Pronto. Opa. Pronto. Bora. Bora, Firf. Chavales, puto hat. O pessoal que não saiu da stack foi o pessoal que matou, cara. Quem saiu da stack foi pra esquerda, foi que não matou. Esse aí não vai reclamar mais.
Mas alguém achou mal organizado? Eu achei bonito. Uma mão aqui, né? Quem, não achou, quem achou mal organizado tá aqui, ó, dormindo um pouquinho, descansando. Mais alguém? É, toma TV. Fico feliz. Fico feliz. O menino aqui, ele repousou pra ter uma reflexão sobre a vida. Quarto mato. Quarto mato, isso. Vai puxando ele. Tenta puxar ele. Tem que puxar ele, tá, pra linha do norte. Tá, né? Mapa pra direita dele, mapa pra direita dele, corta o seu do sul, Xan. Corta o seu do sul, corta o seu do sul, Xan. Corta o seu do sul, Xan. Tá. Corta o da esquerda, seu e o do sul pra ele andar. Isso, sua esquerda, sua esquerda, sua esquerda. Desce todo mundo pra bater. Anda a sua esquerda, Xan, anda a sua esquerda, Xan. Isso, mapa na... mapa dele, pronto, só bater, só bater, só bater. Desce todo mundo, só segura, só segura, só segura. Só segura, só segura, só segura. Só segura, Xan, SSA. Ele não deu Doom, tá morto, só bater, só bater, só bater. SSA, SSA. Só... Mano, sabe todo mundo da rua, eu tenho todos os caras, os meninos vão matar os... Ah, já vamos pegar esse... E aí, alguém falou alguma coisa aí? Ai, eu não... Ai, que isso, tô sem mano, viado? Olha aqui! All you calibrated, do the mumble like a crazy, do the mumble like a crazy, mumble, mumble.